meu Deus. Fiquei com medo. Fica. Ah, nossa. Mas aí não. Ah, não. Bem-vindos, senhores, a mais um vídeo no canal do Turco. Uia! Olha que organização é essa! Nem no trânsito escandinavo a gente veria uma organização, uma fila indiana tão bonita que nem essa aqui. Felizmente, a gente está vendo isso no Automobilista 2 Beta ainda. Eu coloquei aqui o simulador justamente para testar as atualizações, ver se melhorou a inteligência artificial e pelo menos naquela primeira curva ali a gente... Tchim, olha, que patrocínio, hein? A gente já vê que perfeito não tá, né? Vamos ver como que tá a dinâmica de corrida aqui. A gente tá pilotando em Donington Park, popularmente conhecido na região noroeste de Londres como Parque do Tonho. Pilotando, ou tentando pilotar, no meu caso. Mas um X, também um X pelo menos, ó. Um Ultima GT Race. Ver se eu consigo fazer a inteligência artificial disputar alguma coisa comigo, ou ver se eles disputam posições entre si, que tem sido a minha principal... Ó, aqui atrás, ó, ela tá colocando de lado ali, pelo menos. Tá tentando fazer uma ultrapassagem em mim ali, pelo menos isso, antes não tinha. Então, embora não esteja perfeito, pelo menos tem uma melhoria ali que dá para ser observada. Mas vamos ver se eles disputam entre si, que parece que não, ó. Ali uma fila indiana, amiguinhos indo pro trabalho. Mentira, parece quando os carros estão indo da igreja pra festa de casamento, sabe? Onde só um sabe onde que é o caminho, e todo mundo vai atrás seguindo bonitinho. Olha que bonitinho. Que organização. Parece isso aqui. Então... né? Cara de trás, aquele tac-tac pra tentar me passar. E eu não tô andando tão devagar assim. Tô acompanhando até, não tô passando, mas não tô ficando pra trás. Terceira volta, tomara que eu sobreviva a todas as elas. Todas as elas, a todas elas. Porque... é aquilo. Tem alien, tem piloto bom, tem piloto médio, tem piloto ruim. Aí tem... então, a gente torce para a corrida ser curta, acabar logo, e eu não cometi nenhum. É que nem quando o Palmeiras está ganhando. Não sei para acabar logo, porque vai dar bosta. A questão é para ver se a bosta dá. Acontece depois que o árbitro apita. E aqui também, eu vou errar. Eu vou errar. Acontece que às vezes a corrida tem 5 voltas e eu erraria na sexta. Então, a gente tem que enganar aí um pouquinho as coisas. Manter o carro na parte cinza que é o difícil, entendeu? Se não tivesse, se não precisasse disso, eu ia bem até. Ó, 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 tentando ultrapassar aqui. Ui, meu Deus, fiquei com medo. Fica. Nossa! Mas aí não! Ah, não! É! Travou tudo aqui. Eu tirei o contagiro aqui porque não funciona mesmo, não tem aplicativo para funcionar ainda. Mas... tá esquisito ainda, né? Vamos lá. Eu... brincadeiras à parte aqui, é uma agressividade meio desnecessária comigo, com o piloto humano, no caso eu aqui, né? Mas contra eles não tem nada, não tem disputa nenhuma. E aí fica um maluco atrás de mim tentando ultrapassar de qualquer jeito. Ih, meu Deus, agora eu caguei no pau aqui. Estamos na quarta volta.
Assim, eu fechei ele, mas dava tranquilamente pra ser. Pra ser evitada essa batida, uma batida traseira bizarra, num ponto de ultrapassagem nula ali. Só piloto maluco, nem o Montoya colocaria o carro de lado pra passar ali. Então, esquisito. Não sei, eu posso. Que nem eu falo, eu não sou um bom piloto. Então, sempre que eu falar alguma coisa, vocês colocam 53 mil asteriscos. Com relação a isso, mas pô, é esquisito, eu achei esquisito. Eu não vi nenhuma disputa entre eles e comigo esse maluco atrás de mim, ele tinha dado um toquinho na minha traseira já uma volta antes, algumas curvas anteriormente. E ali foi com tudo. Eu errei na curva anterior, na hora de tracionar, mas é uma batida totalmente evitável, era só você tirar o pé com que o outro humano conseguiria evitar tranquilamente. E a inteligência artificial do glorioso automobilista 2 beta não conseguiu. Tá 100% de dificuldade, 70% de agressividade, talvez esteja um pouco agressivo demais, não sei. Mas o que me incomoda é que entre eles não tem... Fica travando aí. Não tem disputa nenhuma, e comigo é essa loucura de dizer que não te amo. Não sei. Deem a opinião de vocês aí, vê o que vocês estão achando. Eu achei esquisito. Tava achando bom até eu tomar uma pancadinha que me tirar da pista. O fato é que o MS2 tá pra sair, né? Então, se isso é um problema, ele já deveria estar começando a ser resolvido. Outra coisa que não foi resolvida ainda no meu caso é as borboletas aqui, que eu não consigo usar de jeito nenhum. Porque... Na hora de configurar o controle, tá tudo certinho lá, aparece. Eu reconfigurei tudo de novo hoje e configura normalmente. Na hora de ir pra corrida, não aparece, não tem como. Se eu coloco o câmbio automático lá, câmbio manual, vai pro câmbio H aqui. Se eu coloco o câmbio automático, eu não consigo mudar as marchas. Muda sozinho. Então, tem essa questão também. Mas é isso aí, senhores. Coloquem a opinião de vocês aí. Eu tô meio com o pé atrás, começando a ficar com o pé atrás. Mas ainda tô dando colher de chá porque não é a versão final ainda. É uma versão foi atualizada hoje. Mas vamos ver. Vamos dar uma colher de chá pra Razer. A gente sabe que eles trabalham sério, que eles trabalham bastante. E que o produto que eles entregam, mesmo que às vezes demore um pouquinho, mas é sempre de qualidade inquestionável. Vamos ver o que acontece, beleza? No mais, obrigado pela audiência, por perder esses minutos aqui comigo, vendo as minhas pilotagens lamentáveis. Deixa like, comenta, compartilha e a gente se vê nos próximos vídeos, beleza? Falou, pessoal, tchau, tchau.